Gente, eu acabei de descobrir uma coisa que a gente tá muito chocado, sabe? Então, cara, eu tô chocada. Ô, Isa. Oi. Eu tava vindo no carro agora, o que que aconteceu, filha? Tava gravando sozinho. Tava gravando, tava no console agora, tu falasse agora lá em Beira, chamo lá agora, nós saímos agora eu e a Isa. Gente, ó. Flávio, vem, eu descobri uma coisa, eu preciso... Meu telefone sumiu. Teu telefone sumiu? Como teu telefone sumiu? Salve, salve, família linda! Bem-vindos a mais um vídeo super aleatório deste canal. E por que que eu estou começando o vídeo assim, com o cabelo em pasta, gente? Ó, a situação da pessoa começando esse vídeo com tinta no cabelo, fazendo comida desse jeito aqui, ó. Porque vocês pedem muito vlogão. É verdade. O vídeo mais longo, o vídeo mais comprido. E hoje a gente vai mostrar o nosso dia todinho, desde agora até de noite. Então, se tu curte esse tipo de vídeo, se tu gosta, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com alguém, porque um dia seremos 10 milhões de inscritos neste canal. Tô testando esse vlogão pra ver se tu vai gostar. Então, se tu gosta, gente, ó, responde pra mim com um like positivo. Se tu não gosta, deixa um dislike aí, né? Porque eu preciso saber se tu tá gostando ou não. Tô nesse momento pentando o cabelo, fazendo o almoço. E agora, nação? 2 horas da tarde. Fazendo almoço 2 horas. Vocês acreditam nisso? Comenta pra mim se tu já almoçou também. Que hora que tu almoça aí? Tá quase todo mundo dormindo, mas daqui a pouco eu vou acordar essa galera toda. E é isso, gente. Bora acompanhar o dia inteirinho com a família Novo Rosa. Bora lá. Gente, tô picando cebola. Tô fazendo arroz, feijão. Já vou acordar todo mundo. E aí, amor? Manda oi pro pessoal. Salve, galera. Cebola, começa a chorar. Choradeira, né? Eu achei que ela só chorava por mim, agora até pela cebola. Pra gente tirar isso aqui do cabelo, pra mim aparecer com dignidade aqui pra vocês. Gente, misericórdia. Gente, a Isadora acordou agora, tá? Cadê essa garota, Isadora? Ó, a cara de pau, chega até inchada, gente. Hoje a gente vai gravar o nosso dia todinho. Então, ó, tudo que tu fizer vai estar no YouTube. Então te prepara. Concorda? Fala pro pessoal que você passou fora de casa no final de semana. Eu não tava aqui no final de semana. E que você me ignorou. Tava dormindo. Não me respondeu no WhatsApp. Gente, vocês acreditam que ela tá me trocando pelas amigas dela? Que eu mandei mensagem e ela não me respondeu. Ai, gente. Ela só fala comigo assim, ó. Mãe, tô com fome. Fala, fome, tem meio empadinho pra você comer, ó. Gente, eu vou tomar um banho, tá? E aí eu volto aqui, porque com essa cara sem dignidade nenhuma, que ninguém merece. Olha quem acabou de acordar agora. E tava apanhando, tá, gente? Ele tava gritando por socorro. Você tá apanhando sua namorada? Você fica falando que não deve? Ela se dá... Olha o tamanho da namorada dele também. E aí, você tem medo dela? Gente, ele tava gritando, socorro, pai, socorro. Pena que eu não consegui gravar pra vocês verem. Eu falei que eu ia tirar a tinta de cabelo, mas ninguém fica cuidando das panelas pra mim tirar a tinta de cabelo. Então, se meu cabelo cair nesse vídeo aqui, a culpa é dele, porque ele fica ali só jogando. Gente, ele fica assim, ó, boa parte do tempo, ele nem olha pra gente. Fomos ignorados totalmente. A Isa e a Duda estão lá no quarto. Por falar em quarto, gente, vocês querem ver? Olha quem acordou! Ó, tá todo mundo perguntando onde é que você tá. Você sumiu, que você sumiu, que não apareceu mais nos vídeos. Você tava dando lipau no Flávio agora? Tava. Dá lipau mesmo. As meninas apoiam. Isadora tá aqui, ó. E, ah, você tá aí escondidinho, viu? Todo mundo apoiou. Todo mundo apoiou. Que se fizer besteira, tem que... Vou mostrar seu quarto agora. Não. Posso mostrar? Gente. Eu não mostro minha roupa ali. Gente. Eu não mostro minha roupa ali. Tcharam! Que é isso? Um cobertor na... Flávio! É misericórdia! Gente, olha isso aqui. O que vocês estavam fazendo de madrugada comigo? Gente, olha só. Ah, vocês vão fazer... Gente, olha essa cama. Como que vocês conseguiram entortar essa cama desse jeito? La Casa de Papel, vamos falar. Não, não fala, né? O quê? Muito mal, mano. Ah, La Casa de Papel, pode falar, pode dar tua opinião. Não vou falar. Muito mal, a gente se decepcionou. Não gostaram? Também não gostei. Gente, como que eles conseguiram jogar uma toalha em cima do guarda... Misericórdia, Flávio. Tá todo mundo aqui olhando La Casa de Papel. Isa, Flávio, o quê? Fala, o pessoal quer saber. Então muta aí, família. Não. Que? Gente, eu fiquei triste agora, porque eles falaram que a Tóquio morreu igual o Berlim. Eles não queriam. Eles não queriam que contasse pra vocês, mas eu vou contar pra vocês. A Tóquio morreu. Que quem já viu que a Tóquio morreu? Se tu não viu ainda, a Tóquio morreu, tá? Fuzilada, peneirada. Meu Deus, tadinha da Tóquio. Agora, gente. Por falar em tadinha, vocês querem ver o quarto da Isadora? Vocês querem ver a realidade mesmo de como que amanheceu o quarto da garota? Que? Na bunda, sem quanto. Olha aqui, gente, ó. Este. É o quarto de... Fazendo chapinha do cabelo. Seu cabelo vai cair, hein? Fazendo chapinha no cabelo com o quarto simplesmente deste estado aqui. Mas meu cabelo vai cair.
Flávio já tá comendo antes do almoço. Gente, tô fazendo feijão. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso é feijão. Vou fazer arroz, bife, farofa, salada. Vou mostrar pra vocês até que a gente vai comer. Porque quando eu falo em comida, o Fabinho fica numa alegria. Vocês vão ter... E quem que vai limpar o chão da casa hoje? Alguns momentos depois... Gente, ela fala do meu cabelo, mas olha aqui. Não tirou a tinta do cabelo faz uma hora e ela falou da minha bagunça. Olha o banheiro dela, gente. Olha o banheiro, olha o banheiro, olha o banheiro. Olha o banheiro. Eu estou pintando o cabelo. Gente, eu estou pintando o cabelo. Então não tem como o banheiro tá... Tem que tirar essas manchas daqui. Gente, eu estou pintando. Isso aqui, ó, foi ela que tava escovando aqui, não fui eu, tá? Isso, mano, tô lá no meu quarto. Gente, olha o estado do meu banheiro. Mas eu vou arrumar. Pelo menos não tem calção. Não, mas tem cueca pendurada ali. Você quer que eu leve no seu banheiro? Pode não. Ah, você não tomou banho. Porque ela deixa. Posso te ver o que você faz? Tá. Eu vou tirar essa tinta do cabelo, gente, senão realmente mesmo meu cabelo vai cair. A Duda ficou cuidando da comida, porque, gente, demora pra fazer feijão. Demora, eu amo fazer feijão no domingo. Então eu volto aqui já com o cabelo pelo menos sem tinta, tá? 20 minutos depois. Pronto, tirei a tinta do cabelo. Agora eu vou continuar o almoço. Começou a chover aqui. Isadora não tá nem ouvindo a gente, porque ela tá, ó, jogando, gente. Ó, e o Fabinho lavando o quintal com chuva. Quem que lava quintal com chuva, gente? Olha o jogo que ela joga, mano. Olha isso. Que jogo é esse, gente? Comenta aqui, porque nem eu sei. Ah, ela tá ouvindo. É Roblox. Eu nunca joguei esse tal de Roblox aí. Ah, a gente já jogou Grain. É a mesma coisa? É mais legal. 4 horas da tarde e o almoço está pronto. Mas, gente, olha esse almoço aqui. Fala se a tia Nessa não é craque. Olha este bife. Só quem pulou pra cozinha pra comer foi a Isadora. Tá lá, ó, no desespero. E aí, tá com cheirinho bom? Tá. A gente vai comer agora. Porque, gente, eu tirei a tinta do cabelo e coloquei creme. Então, eu ainda tenho que tomar outro banho. Mas primeiro eu vou comer, porque eu tô tonta, gente. Morrendo de fome. O Fabinho continua. É, a conta de água quem paga sou eu, porque eu cobro eles. Eu cobro eles pelo tempo do banho. Por falar em água, o Fabinho continua lá lavando o quintal. Vocês acreditam nisso? Choveu e ele foi lavar o quintal. Cavalo. Eita, bichinho burro, né, gente? Deixa que a chuva lava. Agora eu vou comer, gente, ó, porque tá tensa a fome aqui. Tá pesadona. E quem pensa que Isadora... Mostra esse prato aqui, mostra. Eu ia até comer quando eu vi o prato dela, gente. A garota come bem, tá? A garota... Deixa eu ver. Olha o prato dele. Gente, mas tá muito cheirosa essa comida. Isara, olha lá, ó. Só no cheirinho. Aí eu quero pimenta. Você quer pimenta? Não, eu nem vou comer toda essa comida. Ah, duvido que não. Muito bom. Em compensação, um pratinho do Flávio. Gente, ele come igual o passarinho. Toma, mano. Ó, duas colheres de arroz, duas colheres de feijão. Isso aí ainda vai botar mais sal. Ó, e farofa. Sabinho também, gente, ó. Ó o pratinho de Duda lá, ó. Vocês acreditam que a Duda não gosta de feijão? Quem não gosta de feijão, gente? Feijão é bom, ela come só arroz. Por isso que ela tá branca assim, gente. Quem acha que a Duda tá branca, comenta aqui. Agora sim, um pouco de dignidade aqui nesse vídeo, gente. Pintei o cabelo, ó. Ficou bom? Gostei, gente. Pintei o cabelo, tomei um banho, hidratei. Olha o brilho desse cabelo. Não adianta que eu nasci pra ser morena. Inventei de ficar loira, gente. Fiquei o cabelo igual uma bucha. E o meu cabelo, que era longo, parou aqui em cima da orelha. Então, assim, ó, um conselho. Não fiquem loiras. A não ser que tu tenha muito tempo e muito dinheiro pra viver em salão. Aí é outra história. Esquece que eu falei e pode ficar loira. Mas, gente, ó, amei o meu cabelo. É outro cabelo, gente, sério. Agora é só esperar crescer. Isadora também queria ficar loira. Já falei pra ela. Fia, vai ficar com... o cabelo, que é uma bucha. Aí eu acho que ela desistiu. Fabinho tá limpando lá. Gente, olha que Isadora no sofá aqui. Isso aqui foi de ontem, tá? Ela vendo série, tomando Red Bull. Isso aqui eu não sei do que era. E a bagunça dela, que ela vai vir arrumar agora. Flávio tava vendo um vlog que também saiu e deixou. Fabinho tá limpando ali, ó. E a gente ainda vai buscar a Lara. Só pra você ter noção. A gente vai lá buscar a Lara. Fabinho nem sabia. Tô falando pra ele agora. Qual vai ser a reação dele? Teve de reação. Isadora, você quer ir buscar a Lara com a gente? Quero. Vamos? Então primeiro vem cá. Bora. Daqui a pouco. Ai. Amor, vamos buscar a Lara daqui a pouco? Não, olha essa bagunça aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. O que que significa essa bagunça aqui? Me senti ignorada agora, gente. Olha o pé da criatura. O que que você... Ah, você tá escondendo. Deixa eu ver. Também quero. Gente, olha o segredo dela. Eu já encho a mão assim, ó. Porque eu sou do doce. Posso comer? Garota tá viciada em dança. Meu Deus, o que que eu faço? Pensa... Gente, não é possível, não. Não, não pode pegar... Não pode pegar música no meu vídeo. Você tá gravando pra onde? Gente, não consigo, gente. Se eu
faço isso aí, amanhã eu não consigo nem andar. Quando eu tento, no outro dia fica complicado. Vê se o Fabinho quer vir fazer dancinha contigo. Porque Fabinho, no aniversário da Thay, gente, rebolou até o chão e eu tenho prova. Gente, dançou. Foi, dançou. Esquece, não vou nem mostrar pra vocês, gente. Olha que bebejinho que está lá no colo do papai. A coisa mais gostosa. E olha quem chega aqui. Ó, chegou aqui e colocou o canal dele lá na televisão, lá, ó. Tá olhando que ele fez uma capa nova pro canal. Não, Fabinho, ó, Fabinho, em vez de sair da. Ó, gente, é o canal do cabelo. É cabelo sem A, tá? É Q-B-L-O. Cabelo. Cabelo. E ele tá indo num lugar hoje, gente. Nossa, gente, um pouco perigoso. Não, um pouco perigoso. Ele vai comprar um celular pela internet num lugar perigoso aqui. Então ele tá gravando pra você. Já falei, pelo amor de Deus, não vai. Mas ele quer ir, né? Junto. Fazer o eu quê? Gosto de desafio. Isadora, o que, que você quer ir junto? Eu tô dizendo nem pra ele ir. Mas eu quero ir junto com o Lucas. Meu Deus do céu. Eu tô esperando dar horário também pra ir buscar a Lara. Vou buscar ela às 19 horas, gente. E agora é 5h30. Ai, mano, mordeu. A Zara tá terrível. Tá terrível, num grau que vocês não têm noção. E a criatura, ó, vive colado no celular. Ô, homem de Deus. Você tá gravando desde que horas? Desde a 1h. Desde a 1h ele tá gravando vídeo. Gente, o canal dele tá bonitinho, né? Fala, ó, tá faltando uma plaquinha ali porque a Isa pegou a placa dela e colocou no quarto dela. Daqui a pouco vem tua placa. A placa escrita cabelo. Por que cabelo? Porque era cabeludo. Ainda continua, né? Eu, mano, né? Gente, ele falou que quando bater 100 mil, ele vai raspar a barba. Da mãe. Quero ver, hein? Só a barba. Acho que ele tem que raspar tudo, o cabelo, vai ficar igual um ovo, assim. A cabeça igual um ovo. Não, faz que nem o cabelo do Vitinho, do Léo Alves. O que, que ele fez? Faz, nem ele. É. O cabelo dele é tão lindo. É, faz igual o cabelo do Vitinho, do Léo Alves. Acho que vai ficar legal. Ó, esse teu tupete aí não se usa mais. É muito 1970. Olha quem vai dar uma limpada nos carros. E vai lá aspirar carro. Gente, olha que bonitinho limpando o carro. Depois tem que aspirar a BM, hein? Tá aspirando os dois carros, bonitinho. Pra quem fala que ele não faz nada, gente, tá aqui a prova, ó. Ele é trabalhador e mal começou a aspirar aqui. Depois tem que começar a aspirar. Ó, Zara. Ê, Zara, vem! Ê, Zara. Não adianta, ela vai ficar aí fora contigo te atrapalhando agora, mordendo. Cadê o aspirador? Não, eu cheguei. Ah, o aspirador tá ali. Mas, ó a porta do carro, gente. Mó suja, mas ele tá limpando por dentro. É, tem que lavar pra fora, né? A Duda e a Isa estão. A Isa tá editando e a Duda tá olhando. Duda, você tem que gravar mais vídeos com a Isa. Ficou muito bom o vídeo que vocês gravaram. Gente, vocês não viram o vídeo que elas gravaram? Gravaram. Qual foi o título do vídeo, Isa? O que, que vocês fizeram? Skincare, gente. Skincare. Ah, tem que fazer um skincare. Aqui nessa pessoa aqui, ó. Só que, ó, tem que ser dois tipos de máscara, tá? Dois pacotes de máscara, tá? Porque um vai só na testa, gente. Posso rir, amor? Pode, não dá. Não, não, mas a testa. Mede aí, amor. A testa dele. Mede. É... Quantos pau? Não, amor, vai, mede lá de lá. Um dedo e meio. Vai, já medi aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu ver, gente, quantos pau. Depois eu vou medir o teu nariz. Tá. Ah, gente, ó, é 4 pau. Não, agora é até a tatuagem. Tatuagem é cabelo. Não, vai, ó, frisa. Agora. Frisa. Deixa eu medir o nariz dela, tá aqui. Deixa eu ver. Ó, mesmo tamanho da minha testa, o nariz dela, 3 dedos. Gente, ele frisa a testa frisa até aqui em cima aqui, ó. Vai, amor. É, mas eu quero ver primeiro, não posso fazer, deixa eu vai, ver. Vai, vai. Vai, amor, faz, que amor. Merda. Até onde frisa a testa, vai. É aqui? Tá. Deixa eu medir, né? Aí, como diz o Lucas. Estamos indo buscar a Lara. A Duda vai ficar aqui cuidando da casa, né, Duda? Porque Flávio saiu, deixou ela aqui, ó, sozinha. Vai procurar. Gente, ela tá sempre sem chinelo. Pra variar, né? Tô te esperando no carro. Bora lá. Eia! Pulmão do Fabinho tá carregado. Nossa, que bosta. Isadora sempre atrasada, gente. Ela fica uma hora. Procurando chinelo, ainda veio com o chinelo do Flávio ainda. A gente vai parar pra tomar café em algum lugar? Tu vai com esse chinelão aí. Tô nem aí. Meu Deus do céu. Gente, ela tem chinelo, tá? Se não tivesse, tudo bem. Perdi. O que você tá tomando? Tá muito ligeirinha esse energético. Vocês podem ver, já tá anoitecendo. Eu comecei a gravar esse vlog, eu acho que era uma hora por aí, não lembro o horário, mas ó, a gente tá gravando mesmo praticamente quase o dia todo, gente. Agora a gente vai buscar a Lara, parar pra comer alguma coisa, continuar gravando em casa até a noite, porque se vocês gostarem desse tipo de conteúdo longo, deixa like. Quem não gosta, comenta, gente, né? É, comenta também, comenta aqui.
se vocês gostam desse tipo de conteúdo, pra gente saber e fazer sempre vídeos assim, né? Porque eu gosto de dar trabalho, gente. Porque tudo que a gente faz, a gente grava depois pra editar, Fabinho, conta aí. Dá trabalho, gente. Mas a gente ama o que a gente faz, isso que importa. Volto com a Lara agora, gente, né? Porque não faz sentido ir gravando a estrada, né? Você gosta de ver a estrada, Isa? Não. Depois de muito bate-boca. Olha quem tá ali! Oh. Olha ela! Conta aí que se agora você fica durante a semana lá em casa. E final de semana você, né? Não, gente, agora eu moro com a mãe, pra quem não sabe. É, veio de Malicuí, até com videogame, gente. Esquece, ó. Com videogame. Gente, vamos passar 24 horas jogando o quê? Call of Duty, adiciona aí. Adiciona a Lara com a teu ID. Eu passo no Instagram, chama no direct. Chama no direct que ela passa o ID dela. Chegamos! Agora vem fazer o café. Que meia é essa no seu pé, Lara? Ah, tá, foi aquela meia que eu te dei. Gente, vamos lá fazer o café? Meu Deus, gente, a Lara vem de Malicuia mesmo, ó. Malacuia, videogame, vassoura. Gente, olha a saudade da Zara, olha só, Zara e Lara. Olha o rabinho dela pra Lara, gente. Meu Deus, quanto amor, meu Deus do céu. Gostosa. Tô aqui preparando um café pra gente, ó. Tem vários tipos de bolinho, tem essa torta de maçã, tem pão, porque a gente come muito nessa casa. Treta de casal, gente, vou mostrar pra vocês. A Flávia tá apanhando. Apanha! Vai, Duda! Pega, Duda! Ele tem medo, ele é cagão! Gente, eles ficam brincando de lutinha, mano! Você é cagão! Ele tá chamando a Isa pra ajudar? Não, tava segurando a Lara pra você bater. Gente... Falei que ia mostrar pra vocês, vocês viram o pulo que ele deu? Gente, de novo, vai, de novo, vai. Gente! Porra! Olha aqui, né? Oh, vocês vão se machucar, hein? Ô, Flávio, tu bate e sai correndo, Flávio. Não brinca de lutinha, senão se garante. Se não se garante, só brinca de lutinha. Ó, com a Lara não dá pra brincar de lutinha, tá, gente? Porque ela pega um pau e já dá ele na cabeça da pessoa, mano. Não dá. Sabe aquele cachorro com raiva? Vai. Oi, ele disse que tu tenta, viu, Lara? Quero ver que tu brincar de lutinha com ele. Porque ele chama pra lutinha e sai correndo. Depois de muito bate-boca. Gente, eu acabei de descobrir uma coisa que a gente tá muito chocado. A gente tá muito, muito, muito chocado. Provavelmente o meu celular, ele tá sendo vigiado. Alguém vê tudo que eu faço. Vou mostrar pra vocês como que eu descobri. Vou ver o celular do resto da galera aqui. Se só o meu tá assim, ou se o do Fabinho tá assim, se o da Isa tá assim. Porque, mano, tipo, eu não tomo banho com o celular, mas a Isa adora tomar banho com o celular, sabe? Então, cara, eu tô chocada. Ô, Isa. Oi. Eu tava vindo no carro agora, o que que aconteceu, filha? Do meu celular? Tava gravando só assim. Tava gravando, tava no console agora, tu falasse, agora lembrei, nós fomos lá agora, nós saímos agora e a Isa. Aí disse assim, teu pai, teu celular tá gravando, ninguém tinha nem mexido nem tá. Tem aí a gravação? Hã? Tu apagou a gravação? Eu acho que não. Mano, eu vou provar pra vocês como que eu descobri que a gente tava sendo vigiado pelo celular, tá? Deixa eu só ver se tem a gravação ali do telefone do Fabinho que tava gravando sozinho. A gente tá chocado mesmo. Agora eu vou ver os celulares de todo mundo. Cara, eu tô chocada. Olha o vídeo. Principalmente o teu, né, Isadora, que tu leva pro banheiro pra tudo, né? Se tem música, não pode botar. Não, tá até escuro. Gente. Tá escuro. Tava gravando sozinho o celular do Fabinho, gente. Você sabe o que é isso? Tá gravando sozinho. Tá escura a tela. Aí, repente, pariu, disse assim, não, o celular tá gravando, esse não tá. O celular tá parado ali. Ó, vocês não têm noção como que eu descobri, gente. Na verdade, eu tava desconfiado há algum tempo, porque eu falava algumas coisas às vezes. E tipo, eu falava, quero comprar tal coisa, ou quero fazer tal coisa. Aí eu abria o celular, gente, eu nem pesquisava. Eu falava, eu abria o celular e aparecia, tipo, milhares de anúncios daquilo. E eu achava, pô, que estranho, cara. Eu pensei, eu falei, a gente conversando. Tipo, eu e o Fabinho, e a gente abriu o celular. E, cara, chocado. Agora eu vou mostrar daquilo que eu tava falando, sabe? Sem eu pesquisar no celular. Agora eu vou mostrar pra vocês como que eu descobri e como vocês podem descobrir também, gente. Cara, eu tô esperando o resto da galera, porque, mano, tô chocada. Sério, eu tô chocada. Flávio, vem, eu descobri uma coisa, eu preciso. Meu telefone sumiu? Teu telefone sumiu? Como teu telefone sumiu? Não achei. Mano, traz o celular aqui. Lara, tá com teu celular aí? Eu vou mostrar pra vocês agora. Tá, como que eu descobri? Já pensou, cara, tu leva teu telefone pro banheiro? Eu levo. Às vezes. Tu toma banho, tu fica sem roupa perto do celular. Ai, mano. Gente, ó. Vamos ver se o da Isa tá sendo espionado primeiro. Deixa eu ver o da Isa, para aí. Dá aqui teu celular, desbloqueia teu celular. Coloca o celular aqui, ó. Eu vou empurrar pra vocês uma coisa, tá? Tá, você vai olhar pro seu celular. Desbloqueia ele, tá? Você vai olhar pro seu celular agora.
Tu tá vendo alguma coisa no teu celular? Piscando alguma coisa? Alguma coisa piscando de luz, alguma coisa? Agora, quando eu olhar com a câmera aqui, ó. Vamos ver se daí você tá sendo espionado. Eu tô no banho com meu celular. Olha ali, ó. Okay. Olha ali, ó. A luz piscando. Olha ali a luz, ó. É como se fosse... Olha ali, ó. Tá vendo? Tu tá vendo? Ó, uma luz que pisca. Ó. Ó. Tu tá vendo isso aqui? Calma. Eu mesmo? Calma aí. Olha ali, ó. Flávio, não. Flávio, não é, eu li sobre isso. Olha ali os negócios que dá. Eu vou focar nele aqui pra vocês verem. Vou ter que desligar. Gente, gente, ó. Olha. Vermelho. Tu tá vendo? Por que vermelho? Cê, ó, os dos dois lados agora. Eu quero saber que tu tá vendo? Não era pra ser assim, não? Ó. Lara, deixa eu ver o teu, Lara. O teu tá todo quebrado, mas eu quero ver se tá sendo espionado também. Ó, gente, esse aqui é o da Lara, tá? Mais judiado, coitada. Não, o da Lara não tá sendo espionado. Por que não tá? Não, Lara, você não tá sendo não espionada, não. Não tem a câmerazinha, ela deixou cair. É, você deu sorte, hein? Você deu sorte que derrubou, quebrou e ninguém te vê fazendo necessidade. Deixa eu ver o teu, Fabinho. Eu quero ver o outro. Deixa eu ver o teu, bota o teu aqui. Bota o teu aqui que a gente quer ver. Gente, eu quero ver o de todo mundo da casa, porque... Ó, olha o do Fabinho. Olha o do Fabinho. Olha o do Fabinho. As duas... Gente, a gente não consegue ver a olho nu isso, tá? A gente só consegue ver através de uma câmera. Deixa eu ver o teu, Flávio. Vamos pegar o teu. Mano, gente, esse é o meu celular. Esse é o meu celular, ó. Vocês estão vendo? E a gente não viu, não vê isso aqui se não for através de uma câmera. Olha o meu. O meu é só de um lado, ó. Tu tá vendo? Olha de novo. É, dos dois, meu. Por que que ficaria essa luz, que é uma luz infravermelha, né? É. O tempo todo trabalhando, gente. Por que que essa luz ficaria? Qual a explicação? Era pra ser só acionada quando fosse... Só acionada. Como, entendeu? Então, é a prova, gente. Vocês podem pesquisar, vocês podem dizer que é teoria da conspiração, mas é real. Eu quero ver o telefone do Flávio ainda, ele vai procurar. Porque, ó, o da Lara não tinha nada, tá? Até porque, mesmo que tivesse quebrado, era pra aparecer por dentro, piscando em algum lado. O da Lara não tinha nada, não sei porquê. Cara, eu tô chocada. Gente, esse aqui é o do Flávio, tá? Esse é o do Flávio. A mesma coisa. Vocês estão vendo? O porquê... Pode pegar, Flávio. O porquê que esse negócio tem que ficar trabalhando o tempo todo? E aqui eu tava lendo, tá? Eu tava lendo aqui uma matéria onde várias pessoas relatam que estavam conversando sobre certo assunto sem pesquisar na internet, tá? Cara, por tô chocada. Por que a gente tá lá de boa conversando, daí a gente vai lá e cita, eu quero comprar tal carro. Ah, quero um carro baixo. E abre o celular. Aí daqui a pouco tu vai lá no Insta, no... Nesses negócios assim, gente, e tudo... E tudo te... Cara, outra coisa. Eu tava conversando esses dias com o Fabinho sobre seguro, que tava me oferecendo um seguro e tal, sem mexendo, sem pesquisar. Quero comprar um seguro. Mano, daqui a pouco eu abri o Google assim e tinha a melhor seguradora. Cara, por quê? Por que que isso acontece? A gente tá sendo espionado mesmo, nossa vida tá sendo vigiada. Cara, é uma coisa pra parar e pra se pensar, sabe? Tipo, é real. Nossa, é extraterrestre. É real. Não, se é extraterrestre, eu não sei. Alguém comanda tudo. Eita, ele tá quebrando tudo lá na cozinha. Mas é vlog, né, gente? Ele disse que é vlog, então pode. Mas, gente, isso me preocupa muito, né? Porque a gente não sabe até que ponto essas informações vazam. Às vezes a pessoa fala muita coisa que não pode, né? É, eu não falo nada demais, entendeu? Então... Não, mas tem coisas assim que a gente fala, se o celular estiver perto, tiver mesmo alguém espionando, muita gente sabe muita coisa. Muita coisa. Muita gente espionando. Entendeu? Mas é, não é estranho. Gente... Eu acho que tem pessoa pra espionar. Tu acha a teoria da conspiração? Não sei. Eu tenho certeza disso. Tu acha que é verdade ou teoria da conspiração? Lara, você acredita ou acha que é teoria da conspiração? Não tem como ser coincidência, mano. Não tem. Fabinho. Oi. Você acredita que nós somos espionados ou você acha que é teoria da conspiração? Eu acredito de verdade mesmo, cara. Eu acredito de verdade mesmo, porque como eu já falo, há muito tempo já observando isso aí, tudo que era tudo, tipo assim, teve um tempo atrás, assim, agora um pouco tempo agora eu fui me atentar. Tipo, a gente conversava sobre carro, né, e aparecia aquele, quero comprar um carro, aparecia aquele. Quando você buscava tratamento capilar também, conta? É tipo para, amor! Fala, amor! É, parecia. Gente, um dia a gente conversamos sobre prótese capilar, tratamento capilar, e o Fabinho abriu o Google e, não, cara, só tinha sobre isso, matéria sobre isso, produto sobre isso, entendeu? Então, não sei, quer mandar um recado pra quem nos espiona, Lara? Tá ligado? Ô, Vanessa, sabe o que nós vamos fazer, Vanessa? O quê? Vamos fazer um teste no próximo vídeo. A gente vai começar o vlog e falar sobre um assunto, todo mundo, e depois nós vamos... Gente!
entendi. Mas agora seria verdade. Já vão estar sabendo. É, se a gente vai tentar fazer um teste para ver. Se eles escutam, eles estão escutando a gente. Se é real mesmo, entendeu? A gente vai fazer um teste, tá? Se der certo, a gente mostra para vocês em vídeo, tá bom, família? Falou. E é isso. Um beijo. Amanhã tem vídeo, a gente ama muito vocês e vai ter vídeo com essa criatura aqui, ó. Essa criatura desnaturada, tá? Ai. Tá bom? Ela disse que quer esclarecer umas coisas com vocês, né, Lara? É, que não ficou muito bem esclarecida. Não ficou bem esclarecida, mas é tema de outro vídeo. Um beijo, família. Se gosta de vlog grande assim, já sabe, né? Deixa o like, amanhã tem vídeo e comenta. Tchau!